Vamos falar também de um tema bastante importante nesse momento, que é a fiscalização em relação aos casos de alcoolemia, especialmente nesse período de carnaval. O DETRAN e a Polícia Militar do Piauí firmaram a parceria para a intensificação da realização dos testes de bafômetro. O Daniel Santos esteve na manhã de hoje na sede do DETRAN Piauí, aqui em Parnaíba, para conversar sobre esse assunto e trazer mais detalhes para a gente. Vamos acompanhar. Uma estratégia de prevenção no trânsito com a finalidade de identificar motoristas sob efeito de bebida alcoólica foi implementada através de uma parceria entre o Departamento Estadual de Trânsito, DETRAN, e a Companhia Independente de Trânsito, CITRAN. Entre as ações está a entrega de etilômetros para a realização dos testes do bafômetro. É uma parceria importante para reduzir o número de acidentes aqui no litoral. A gente sabe que muitos usuários, muitos foliões vão vir aqui para Parnaíba, vão vir para o litoral, e a gente acha que essa parceria foca em reduzir questões de acidentes e fazer com que o carnaval tenha mais paz, mais segurança, né? O Estado, nessa parceria com a Polícia Militar, está fornecendo 15 etilômetros, né, com 15 mil bocais, para que justamente esses testes de bafômetro sejam oferecidos durante esse período. As ações fazem parte do Pacto pela Redução de Acidentes de Trânsito, com a finalidade de diminuir em 50% o número de mortes no trânsito do Piauí até 2030. A Polícia Militar, através da CITRAN, vai realizar as abordagens preventivas durante as atividades de carnaval e conferir se há motoristas embriagados dirigindo. Essa parceria entre a Polícia Militar e o DETRAN, ela já vem de um bom tempo, certo? Essa semana nós estaremos recebendo um outro etilômetro para que nós possamos aumentar a fiscalização durante esse período do carnaval, que já é feito, né, constantemente, mas agora nós iremos aumentar ainda mais a fiscalização, visando inibir que os condutores dos veículos, né, dirijam seus veículos e façam uso de bebida alcoólica. E nesse caso, especificamente do trânsito, do etilômetro, é justamente inibir essa conduta dos condutores de ingerir bebida alcoólica e dirigir. Se você vai dirigir, não beba. Se você vai beber, não dirija. O DETRAN também vai realizar atividades educativas para sensibilizar a população quanto à responsabilidade e o compromisso com a segurança. O DETRAN também consta com o Carnaval Massa e o bloquinho do DETRAN como ações educativas para prevenir, está atuando dentro da cidade do litoral com ações que previnam o acidente no trânsito e que seja mais lúcido aos foliões, com responsabilidade. A Polícia Militar alerta para o compromisso em zelar pela vida e ter mais responsabilidade na condução dos veículos. O que a gente mais pede às pessoas, principalmente agora durante o período de carnaval, é que não se exceda, né, em bebida alcoólica, porque realmente álcool e direção não combinam e acontecem muitas tragédias. É necessário se fazer um trabalho educativo nesse sentido para tentar, eu não gosto muito do termo conscientizar, ninguém conscientiza ninguém, acho que a gente tem que sensibilizar, é diferente. O sensibilizar é você tocar o cidadão, né, na essência. Então é isso que está faltando, uma educação mais da sensibilidade, tentar sensibilizar o cidadão da importância da vida. Costumo dizer que essa questão no trânsito é questão de ética. É o respeitar o espaço do outro. É o viva e deixe de viver, trate os outros como você gostaria de ser tratado. Essa é a base fundamental, né, da boa convivência no trânsito. Isso vale para todos os segmentos da sociedade. Costumo dizer também que as pessoas têm que se sensibilizar, né, da importância do uso, né, do cinto de segurança. É importante também, se tiver criança, usar a cadeirinha, né, que é importante, é imprescindível, principalmente agora nesse período. As ações de fiscalização e combate à alcoolemia no período do carnaval no litoral do Piauí estarão bem mais intensificadas. Daniel, a fala simbólica e muito representativa aí do Sargento S. Silva
Viva e deixe viver. Eu acho que realmente é o tom aí que as pessoas devem deixar para esse momento de alegria, de diversão do carnaval. Afinal de contas, todo mundo quer aproveitar da forma mais segura possível. Por isso, a responsabilidade consigo mesmo e também com o próximo. Pois é, Vivi. Então, observe a importância dessas informações no sentido das pessoas preservarem, preservarem também aos outros. Há uma maior presença policial que está bem articulada para atuar durante o período do carnaval. E esse foco da alcoolemia, na alcoolemia, é muito importante. Uma pessoa embriagada em um veículo pode causar grandes danos e com essa intervenção, que será bem mais significativa, vai contribuir nesta prevenção. Então, as pessoas que vão para o carnaval, por favor, de outros veículos, de aplicativo, ou alguém que não vá beber, que não gosta de beber, para poder ir se divertir. E além disso, algumas pessoas também não gostam de comprar bebida alcoólica naquelas regiões, naqueles locais, que leve a sua bebida dentro de garrafas plásticas mesmo, para evitar outras situações como quebrar, e isso pode lesionar pessoas. Então são cuidados tão simples que será possível, atentando para esses cuidados, fazer parte de uma festa, a maior festa popular, de uma maneira bem tranquila e segura, sem prejudicar ninguém e nem a si mesmo. É esse o lema.